dizer que paramos aqui. E eu tava tentando dormir um pouco, mas é muito desconfortável, gente. Cansativo. Mas olha, tudo certo. Tá em Deus, né? Gente, eu tô morrendo de medo. Tem dois sapos ali me olhando. Eu morro de medo de sapo. E só agora que eu percebi que é sapo, gente. Mas a gente parou pra ir aqui no banheiro. Tô esperando meu filho aqui, que ele foi no banheiro rapidinho. E a gente já tá voltando pra van de novo, pra gente continuar a viagem. O motorista parou pra gente ir no banheiro. Então é isso. Vou informando vocês. Qualquer coisa, e a gente, qualquer parada, eu vou falando pra vocês onde a gente tá. Bom, bastante frio. Gente, chegamos aqui no hospital. Agora são 5 horas da manhã e tá escuro, gente. É porque aqui onde eu tô não tem luz, entendeu? Tá assim, com a claridade das luzes coisada. E aí, gente, tá muito frio, tá chovendo. Tirei a máscara aqui pra falar com vocês, mas tem que ficar com a máscara direto. E aí, tá muito, muito frio. E a gente só vai subir lá pra cima pro hospital 7h45. Aí a gente vai ter que ficar aqui até 7h45. Agora são 5 horas da manhã, né? Então, assim, assim que clarear mais, eu falo com vocês, tá bom? Porque tá muito escuro. Tá horrível pra conversar com vocês aqui desse breu, ó. Não tá dando pra ver quase nada. Então é isso, gente. Tô com o pescoço todo dolorido de vir deitada na van. Só que, tipo assim, é meio sem jeito. É meio desconfortável, né? Então, gente, eu vou desligar assim, mais tarde. A gente se fala, tá bom? Beijo.
também, mas Jonathan terminou desde 10h30, desde 10h30, e aí agora a gente está no aguardo esperando o carro para a gente ir embora de novo, para a gente pegar o carro para a gente ir embora. Estou mostrando para vocês um pouco da estrada e tal, e tem muita novidade para eu contar para vocês sobre o Jonathan, sobre o que o médico disse e tal, mas não vou falar aqui para vocês que tá muito barulho por conta dos carros passando aqui na avenida. E aí eu vou tentar explicar para vocês um pouquinho depois, nesse vídeo ainda, sobre o que o médico disse e tal, né? Sobre o Jonathan, sobre o novo procedimento que vai fazer, certo? Então, já já eu volto com vocês aqui. Gente, chegamos já. A gente chegou já 12h15, tá? Madrugada. E aí eu não falei nada com vocês aqui, por conta que cheguei na casa da avó da minha prima. E tipo assim, a gente fica com vergonha de incomodar, né? A gente já incomoda. Fica incomodando as pessoas. Fico com vergonha. Aí eu vim aqui agora, banheiro, escovar os meus dentes. E a gente vai ajeitar pra ir embora. Tenho muita novidade pra falar pra vocês. É sobre os exames de Jonathan lá em Salvador. Muita coisa mesmo. Mas eu só vou falar com vocês quando eu chegar em casa e tal. Que puder sentar, conversar direitinho em silêncio com vocês, entendeu? Pra mim poder contar tudo pra vocês. Mas vem muita novidade por aí. Muita novidade mesmo. Com fé em Deus, vai dar tudo certo. Tá bom? Na rua, gente, comprando umas coisas ali na farmácia. Não gravei, porque às vezes pode não gostar e tudo. Fico vergonha. Ai, gente, agora eu já vou me ajeitar aqui pra mim ir embora pra casa e chegar em casa. Já vou terminar esse vlog com você, tá bom?